Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje nós teremos aula de matemática e geografia. Vamos começar na aulinha de matemática? Olha lá, continuando na página 21. Número 11. Vamos contar os brinquedos? Para isso, vamos fazer grupos de 10 e anotar a quantidade de dezenas e de brinquedos que não foram grupos de 10, quantos ursos? Então vocês vão fazer o seguinte: montar um grupo de 10, ver quantas dezenas tem e quantas unidades sobraram, certo? Olha aí, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ursinhos. Nós vamos tirar 10, que é uma dezena, e quantos ursinhos vão sobrar? duas unidades. Então põe o 1 na dezena e o 2 na unidade. Facinho, não é? Continuando, letra B. Letra B. São quantos aviões? Letra C. Quantos barcos? Letra D. Quantos patos, né, de borracha? E letra E. Quantas bolas? Letra F. Quantos carrinhos? Certo? Isso vocês vão fazer com todos esses. Tudo bem? Próxima página. Página 23. 12. Pinte a quantidade de bolinhas indicado no ábaco. Então vocês vão ver quantas bolinhas tem no ábaco, certo? Olha aí, no D, é verdinho. Quantas dezenas eu tenho? Duas. Quanto, quanto que é duas dezenas? Não são duas barrinhas de 10 unidades? Aí vocês vão contar. Pega as barrinhas de dezena e quantas conta quantas unidades tem e vocês vão pintar as bolinhas. Certo? E isso vocês vão fazer com B, tem unidade dezena, com C, com D e termina no D. Certo? Página 24. Olha lá, o que, que vocês vão fazer? 13. Observe a quantidade de barras de cubinhos. E escreva a quantidade correspondente a ah, quantas dezenas eu tenho uma dezena quanto que é uma dezena 10 dez, não é então e três unidades que numeral é que forma aí 13 não é três põe o três unidades na unidade mais uma barrinha de dezena que é 10 só que você não vai colocar o número 10 né? Vocês vão colocar o número 13, o 1 e o 3. Isso vocês vão fazer na letra B, na letra C, na letra D, na letra E, na letra F, na letra G e na letra H. Certo, crianças? As nossas atividades de hoje serão essas, tá? Tia Vanessa vai falar a página 21, 22, 23 e 24, certo? Façam com bastante atenção, que amanhã a Tia Vanessa vai olhar, tá bom? Então, até mais tarde com a aula de geografia. Ó. Beijos, crianças!